e branco. Tá bem incomodada. Esse esbranquiçado de um dia para o outro tem muita chance de ser úlcera de córnea. O ideal é levar sempre no veterinário para fazer esse teste. Calma, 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 calma. Sei que tá doendo. Esse colírio é um colírio que vai marcar se o olho tiver com a úlcera, se estiver machucado. Já marcou ali. Só um sorinho para lavar, tirar o excesso. Vê que no meio do olho pintou de verde. Então, tem alguns machucadinhos. Isso daí é importante botar o colar logo para ela não coçar, porque ela pode até furar o olho mesmo se coçar violentamente, né? Que ela quer resolver do jeito dela. Tem que fazer esse tratamento agora e acompanhamento com esse colírio para ver quando esse machucado vai fechar. Vai botar o abajurzinho?